uma mulher que ainda coe o café num coador de pano. Que vergonha não tenha de um fogão a lenha ou teto enfumaçando. Não precisa saber de tudo, fazer de duas coisas não algo. De noite o prazer e de dia fazer um franguinho com quiabo. Eu quero uma mulher que ainda reze com fé um Pai Nosso perfeito. Eu não sou primitiva, é que eu acho que eu vivo melhor desse jeito. Você pode pensar que eu não vou me casar,